Amém. Mais uma vez eu falei com vocês, né? É, eu tinha falado que eu ia deixar o link do servidor na descrição do outro vídeo e eu não deixei, né? Então eu não vou fazer um vídeo, até porque, mano, esse vídeo já passou, vocês já devem estar pedindo e tal. Nesse vídeo vai ter o código aí na descrição, o código do meu servidor, o link, né? Onde você pode clicar e entrar. É, eu tô basicamente, falei no último vídeo que eu tô recrutando a rapaziada para poder me ajudar a despertar as frutas, pra gente movimentar o servidor. Mas eu tô aqui, nada mais nada menos, para aproveitar, né, que a gente vai fa que iria fazer isso, né? E contar a vocês, né, sobre nada mais nada menos do que o que ninguém te conta no Bloxfruit, né? Eu achei pouquíssima coisa sobre isso. Mas, mano, é o seguinte: a atualização do Bloxfruit vai acontecer logo mais, logo breve, né? Eles falaram que a atualização 17 iam ser divididos em partes. Eu não sei se vão ser são três partes, né? Mas falaram que eram três partes. Eu acredito que no atual cenário vai ser três mesmo. Eu queria que fosse dois, né, mano? Porque acaba sendo mais simples, né? Acaba sendo mais fácil. Mas, mano, eu acredito que logo, logo vão atualizar, né? Mano, provavelmente vão acrescentar mais uma ilha. Vai ter a Doug que vai poder ser despertada. Enfim, mano, quando tiver mais perto, que a gente tiver mais respaldo, mais respostas sobre as coisas, a gente fala. Vocês devem estar percebendo aqui no canto direito que tem. Na verdade, tipo assim, tem duas pessoas que não estão, mas, mano, eu posso garantir pra vocês, quando o servidor tava cheio, tava todo mundo escrito hippie, mano. E bom, é sobre isso que eu quero falar hoje. Basicamente, tá tendo, tipo assim, um título secreto, né? Uma coisa que você vai receber na próxima atualização. Que você vai ter que escolher um dos lados, né, mano? Lembra aqui, ó, quer ver? Lembra aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Lembra disso aqui quando você vem pro primeiro mundo a primeira vez? Lembra disso daqui? Vou mostrar pra vocês, quero ver se você lembra. Lembra disso aqui que é uma batalha do Hip Indra contra o Game alguma coisa? Eles são os dois desenvolvedores do Bloxfruit, né? Acho, não sei se são desenvolvedores, mas eles são os donos, né? Onde o da direita é o Hip Indra e o da esquerda, eu quero ver se eu lembro o nome dele, mano. É o Red Game, mano. Isso mesmo, é o Game 43, acho que é isso. E basicamente é essa batalha que a gente vê, né, mano? E o terceiro mundo está meio que em cima dessa batalha, né? Tipo, é como se fosse um teaser, né, mano? Olha. Cara, muito top, né, mano? Ó. Tome. É, derrotou ele. Agora o Hip Indra vai sugar ele. Vai dar aquela sugada. Nossa, nossa, calma aí, Hip Indra. E daí ele entra dentro do buraco. Bom, isso provavelmente vai ter alguma coisa a ver, né, com o encerramento dessa temporada, né, mano? Desse terceiro mar, né? Porque a gente acredita que vai ter mais. Eu acredito, né, que vai ter mais, que não vai ser só no terceiro. Eu acho que hoje em dia o Bloxfruit, ele é o jogo de One Piece que tem mais coisa, né, mano? Que tipo assim, que tem mais. Que aconteceu mais coisa. Bom, mas, mano, como eu tô falando pra vocês, ali o Game 43 tava batalhando com o Hip Indra, tomou um sacote e o Hip Indra levou ele. E bom, ficou bem assim, tipo assim, eu não vi, né, se no Discord ou se em algum outro lugar eles anunciaram sobre isso. Mas, mano, eles anunciaram no Discord falando que você teria a tag, que seria a tag do Hip Indra. Isso daí agora a gente pode mostrar aqui pra vocês, ó. Mas aqui, ó, vamos mostrar pra vocês ao vivo e as cores aqui, ó. Isso daqui, família, nada mais nada menos que é tipo aqui a minha tela do Roblox. E aqui estão todos os grupos que eu tô, né? Tipo, esse aqui os criadores do Roblox, né? Tipo, os criadores de conteúdo, o grupo deles, né? Aqui temos o Hip Family e temos o Red Legion. E, mano, eu acredito. Escreva isso que eu estou te falando, ó. Tipo, os dois eu acho que tem a mesma descrição, ó. Os dois têm a mesma descrição. Se eu colocar pra traduzir aqui, ó, vocês vão ver, ó. Junte-se ao grupo para um título exclusivo Hip Family no Bloxfruit, disponível no nível na próxima atualização. Seu papel deve ser Hip Underline Family. Para receber o título, para obter essa função, seu nome do Roblox deve começar com Hip Underline. E você será classificado automaticamente mais cedo ou mais tarde. Então, tipo assim, isso daqui, né? Você vai. Tem alguma coisa na loja? Não, não tem nada na loja. Mas isso daqui você vai basicamente conseguir entrar na Hip Family. Mas o porquê que eu estou falando isso para os senhores? Porque, mano, escreva o que eu tô te falando.
Eu particularmente acho o Hip Indra talvez mais legal, mas tal, mas cara, existem 404 mil pessoas no grupo do Hip Indra. Só que apareceu recentemente o grupo do Red, aonde tem muita gente que tá escrito Hip, que não vai conseguir porque, né? Mas mano, se a gente for parar para pensar, aqui tem 10% do grupo do Hip Indra. Então, este título será muito mais raro do que o do Hip Indra. Então, basicamente, eu só preciso colocar Red, né, mano? E, cara, provavelmente vai ter alguma coisa, como eu falei pra vocês, né? Sobre o que vai acontecer logo mais, logo breve, né? Porque teve esse teaser dessa luta. Teve isso meio que recentemente. Vocês podem ver que tem muita gente aqui, ó, que tá com o nome de Hip, mano. Poucas pessoas estão com o nome de Red. Além de que, pelo que eu entendi, o nome Red vai vir vermelho e o nome Hip vai vir azul. Vocês podem ver que tá todo mundo colocando Hip. E eu posso garantir pra você que o Red vai ser mais raro. Eu não sei se os dois vão vir, né, mano? Eu acredito que não. Acredito que você vai ter que fazer uma escolha. Então, tipo assim, não tem como você desbloquear 100% do joguinho. Você vai ter que escolher, né, qual tipo você vai ficar entre o Hip Indra e o Red. E, mano, é sempre assim, cara. Acaba que, tipo, o outro que o pessoal gosta menos vira o mais raro, porque ninguém vai escolher ele. Então, tipo assim, se a maioria das pessoas que a gente viu lá não estão nem com o nome de Red, vamos colocar que metade das pessoas lá, mano, não colocaram o nick. Então, elas não vão receber. De qualquer jeito, mano, Eu vou colocar os dois nomes na minha conta. Vou fazer isso. Vou primeiro colocar Hip underline João. E depois a gente coloca Hip underline Red, né, mano? E Hip underline Red, eu tudo errado. Coloca Red underline João, porque eu vou querer o Red, né? Mas eu vou colocar o Hip primeiro pra ver se vai funcionar. Mas, mano, é mais ou menos isso que eu queria contar pra vocês, tá? O link do servidor vai estar aí na descrição, pra vocês poderem se juntar aqui. Troquem o nick ainda enquanto é tempo. Eu acredito que já era pra ter atualizado o Bloxfruit, mas, cara, a gente nunca pode colocar uma previsão porque o Bloxfruit é o Bloxfruit, né, mano? Ele sempre consegue surpreender a gente atrasando nas atualizações. Mas eu também vou aproveitar e deixar os grupos aí no primeiro comentário, junto com o link do servidor, pra vocês entrarem, pra ficar mais fácil, porque às vezes vocês não conseguem achar. Então vocês acham com uma certa facilidade. E amanhã tudo volta ao normal, a rotina volta ao normal, os jogos voltam ao normal, as coisas voltam ao normal, com muita coisa top, muita coisa da hora. A gente vai continuar a nossa série com a nossa série de Restaurante Tycoon, que vai estar top demais. E, meus amigos, é isso, mano. Aproveitem, não deixem a oportunidade, porque esses eventos provavelmente nunca mais voltam e você vai perder. Então é isso, meus amigos. Deixa o likezão, tamo juntão. Até a próxima, abaixo do João. É nóisão, valeuzão. Tchau.